Anteriormente em Nive. É aquele cara estranho. Ele tá observando a gente. Eita, eu tô com medo. Ele tá com uma arma. Corre. Ai, meu Deus do céu, Berg. Eu vou matar alguém. Bicho vindo! Ah, Cris, os pares, jovinho! Que é isso? Vamos, subam! É melhor vocês não correrem. Ele tá tirando! Baixes! Como é que eu consegui errar esses tiros? Por que você fez isso? Eu só vi vocês do Sr. True. Você conhece aquele cara? Sim, eu conheço e todos os outros também. Outros? Tá, eu não deveria falar sobre isso, mas existem dois governos. Dois o quê? Governo. Você tá surdo? Vai limpar seu ouvido, vai. Então, eu conheço o Sr. True, Sr. Ciclope, Sr. Valentão. Cara, Sr. Valentão? Mas que graça, todo nome tem senhor sei lá o quê? É, porque são tudo Sigma. Então, criamos um portal onde o objetivo era pegar a riqueza daquela dimensão e trazer pra essa. Ah, até que não é uma ideia tão ruim, né? Não era mesmo. Até eles começarem a vir pra cá. Ah, fiquei com medinho. Mas bem, continuando. Por que você tá contando isso? Logo pra gente. Eu posso terminar? Ah, pode. Desculpa. Então, vocês começaram a mexer com eles e agora eles estão muito bravos com vocês. E só vocês que sabem disso. E agora? Então, o Sr. True é muito difícil de capturar. É impossível acertar o tiro nele. E agora a gente precisa da ajuda de vocês. Ajuda nossa? É, agora venham comigo. Então, eu preciso que vocês peguem equipamento de proteção. Que da hora vestir esse negócio. Eu não acho. Eu posso pegar uma arma? Tá louco? Claro que não. Vou pra escola normal. É estranho usar essas roupas. É. Tem uma galera que fica zoando a gente. Agora tem uma galera que tá até com medo. Eu tô com medo. QAB, estou na escuta? QSL, entendido. Ai, que medo. Não precisa ter medo. E se acontecer alguma coisa? Não, não vai acontecer. Tá na minha mira. O bicho feio. Você vem comigo, Nicolas. Eu não. Fique bem comportadinho aí. Aonde que tá o Nicolas? E eu vá saber? A gente tem que achar ele. Ah, vá, não me diga. Nossa, mano, calma. Poxa, eu tô com medo. Então é bom ficar bem quietinho. Mas às vezes eu falo sozinho. Problema teu, agora é pra sua rádio. Tu comeu rádio? É fome. Tenta falar com ele. Tá, eu vou tentar. QAB, tá na escuta. O que é isso? Acho que ele comeu rádio. Ele deve estar morrendo de fome. Chefe, eu tô com ele. Perfeito, deixa ele vivo pra mim. Você fique bem quietinho aí. Aham, uhum, pode deixar. Atenção, suspeita de assalto no Banco Central. Vamos, pode ser o Sr. True. Aonde que tá ele? Cadê o Nicolas? Vamos, vamos, vamos. Ah não, a porta tá fechada. Vamos pelo atalho. Olha, o carro dele. Cadê ele? Ele tá fugindo! Ei, volta aqui! É impossível acertar ele! Chega, me dá aqui essa arma! Isso é pelo Nicolas! Você vai acertar ele! Fala onde ele tá! Fala agora! Tá bom, eu falo. Abre essa porta agora! Nicolas! O que você tá fazendo? Tomando o suco do WhatsApp? Credo! Eu tenho o direito de fazer uma ligação. Tá bom, você pode fazer. Chefe, código vermelho. Eu estou a caminho.